ensinar que você tinha algum valor. Eu estava aqui por uma razão. Meus pais me ensinaram outra lição. Morrendo na sarjeta, sem motivo algum. Significa? Por que disse esse nome? Ache ele. Salve a Marta. Marta. Por que você disse esse nome? Marta, por que disse esse nome? Para! Por favor, para! Por que você disse esse nome? É o nome da mãe dele! É o nome da mãe dele!